partir de agora, as pessoas que recebem até 2 salários mínimos não pagam mais imposto de renda. Então, todas as faixas de isenção, no caso, tiveram alterações, tá? E com isso, as pessoas que pagam o imposto de renda estão pagando o quê? Um valor menor de imposto de renda. Bom demais, né? Realmente precisava e precisa que essa faixa de isenção seja maior até. Eu acredito que precisa chegar sim no que foi prometido pelo governo de conseguir uma isenção aí de pelo menos R$ 5.000, né? Até R$ 5.000 a pessoa ficar isenta de imposto de renda. Mas já começou, realmente agora até 2 salários mínimos já terá essa isenção. E com isso, pessoal, tendo essa isenção no imposto de renda, vocês vão observar no extrato de empréstimos de vocês que vai ter o quê? Uma nova margem, tá? Nova margem para empréstimo consignado, tá? Tem muitas pessoas que não sabem dessa informação. Tem muitas pessoas que estão fazendo a maior confusão. Ou seja, achando que só pode, por exemplo, contratar a margem de empréstimo consignado a partir do momento que receber o pagamento, ou seja, como se fosse uma confirmação. Recebi o pagamento, agora posso fazer a margem. Pessoal, a margem, quem tiver margem disponível, já está constando lá no seu extrato de empréstimos e você já pode fazer a contratação, tá bom? Já está disponível, não é necessário no caso. Então, quem vai receber acima do mínimo? Aguardar depois do dia primeiro até o pagamento que sair para depois você poder contratar a sua margem de empréstimo consignado. Então saiba que se você consultar o seu extrato de empréstimos dentro do seu portal Meu INSS estiver constando margem acima de R$ 20, saiba que você já consegue fazer a contratação. Aliás, tem o nosso WhatsApp aí na descrição do vídeo. Pode nos chamar que nós vamos te passar o cálculo, passar exatamente como você deve fazer, proceder para contratar a sua margem de empréstimo. Ficou claro, pessoal, que não precisa esperar o recebimento do pagamento? Se você consultar o seu extrato de empréstimos e já constar uma margem acima de R$ 20, você já consegue fazer a contratação e já pode realmente ficar aí com dinheiro na conta. A liberação é super rápida, tá bom, pessoal? É bem rapidinho mesmo. Tem casos que a pessoa contrata de manhã, à tarde o dinheiro já está na conta. Bom demais, não é verdade?